Laura, sim, eu comprei. Comprei, mano, comprei. Pelo amor de Deus. Mas aqui, por que você tá achando ruim? Eu vou. Mano, sério, esse vídeo, velho. Eu não vou ganhar nada de novo. Quem vai ganhar, ó, é ela. E ele, ó. O Betão já tá ali. Eu falei, ô Betão, vem ganhar as coisas. Já apareceu aí, ó. Cara, um espertinho. E, mano, eu não vou nem pedir like ainda. Eu vou nem falar o que é o vídeo. Eu só vou mostrar pra vocês o que vai que eu ser comprei. vivo ou morte. Vou derrubar um desses. Vou pegar tudo. Ó, calma, eu vou explicar pra galera. Gente, vocês estão vendo? Esse daqui é o que eu quero. Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui, ó, é uma caixa de um Apple Watch. Isso aqui é do iPhone 11 Pro. Esse aqui é do iPhone XS Max. Esse aqui é do iPad Pro. Isso aqui é de uma JBL Extreme, bem grande. Esses são dois AirPods. Esse é o AirPods Pro, esse é o AirPods normal. Eu tenho esse, então. E isso aqui é a caixa do meu drone, mano. Não tem o drone aqui, porque não vou jogar o drone de cima, né? Mas tá no carro. Tá no carro. E, mano, eu falei com vocês que eu vou jogar de cima, vocês não devem estar entendendo nada. Deixa eu explicar mais ou menos como vai ser. Eu comprei essas coisas e, mano, comprei aqui uma caixa de pizza significativa. Porque no final, quem conseguir pegar vai ganhar a pizza, entendeu? Então eu vou fazer o seguinte: eu vou ficar aqui de cima e os meninos ali embaixo. E eu vou jogar essas coisas. Lembrando que os produtos não estão dentro da caixa, porque se eu jogar daqui, eles vão estragar. Então não posso jogar. Mas a embalagem vale. Então, tipo assim, se a Laura pegar a caixa do iPhone e o Betinho a caixa da pizza, a Laura ganha o iPhone real e o Betinho a pizza real. Achei bonito, viu? E vai ser o seguinte: eu vou simplesmente jogar daqui de cima e os dois vão ficar lá embaixo. Quem conseguir pegar, ganha. E eu, como sempre, me dei mal. Mas não tem problema. E, mano, esse é o vídeo. Já vai deixando seu like antes de começar, porque, mano, vai ser muito louco. Eu gastei muito pra esse vídeo e não vou ganhar nada. Ah, não, pera. Se vocês não pegarem, não. Se cair na grama, se encostar no chão, é meu. Pronto. Então todo mundo vai ganhar. Se vocês errarem, tomara, mano. E, ó, tudo isso aqui vale. Desses aqui, qual é o seu preferido? Eu acho que é JBL. Do iPhone, de tudo, é JBL. É JBL. Certeza? É o que eu mais quero no momento, é JBL. Mano, essa JBL é muito louca. Lembrando que eu vou jogar essas coisas aqui de cima. Vai ser só a embalagem e quem ganhar fica com o objeto. Não vou jogar tudo, senão vai quebrar tudo. E, mano, bora começar. Eu acho que o Betinho tava louco com um desses fones. Qual que você acha que ele prefere? Ele vai ter que preferir esse, porque eu vou pegar esse. Ó, lembrando que se deixar cair e encostar no chão é meu. Não, vai é ser meu. Futebol americano. Vou arremessar um Beto lá do outro lado pra pegar esse daqui, mas eu pego. Que deselegante. Ah, ô, Betinho, você viu? Falou que vai te jogar pra longe pra pegar o iPhone, mano. iPhone não, esse aqui, ó. É, o AirPods Pro. Que é o meu, você pega o outro, mas esse é meu. Então é o seguinte, Laura, já pode ir descendo. Já Nossa, é meu mano, esse aqui, já viu? Vou começar a Você jogar. Já perdeu esse aqui, tá bom? Ah, mas perdi nada. É meu. Perdi nada, o tanto de dinheiro que eu gastei nesse vídeo, velho. Eu não posso perder nada. Se encostar no chão, é meu. E, ó, mano, aqui tem a pizza também, é só a caixa. É só a caixa se... Eu tô com fome, acho que eu não queria a pizza Ah, também. Se você pegar a sua. Que coisa gostosa. E, mano, e tem outra coisa aqui também que eu trouxe, que é uma caixinha de pasta de dente. Que eu vou jogar também, só que eu não vou contar pra eles. Bora lá. Então já tá valendo, pode descer, que eu vou jogar aleatoriamente. Eles não vão saber o que eu vou jogar e nem qual direção. Lembrando que eu vou fazer tipo assim, eu vou jogar tipo avulsamente. Eu vou estar aqui sem ver eles e vou jogar tipo lá. E eles vão estar tipo aqui, ó. Então eles não vão conseguir pegar. Oba! Betinho, eu tô olhando aqui, a Laura tá querendo tudo. Você vai deixar assim de boa? Ô Laura, você já tem um iPhone. É, mas eu não tenho 11 Pro, né? Não, mas não importa, já era. Mas então é isso, gente. Já expliquei as regras, então bora lá, porque, nossa, que jogo é esse, mano? Misericórdia! Vamos lá, eu vou começar por uma embalagem menor, que é esse AirPods aqui, ó, tá vendo? Vamos lá então, gente. Igual eu expliquei pra vocês, tá os dois lá embaixo. E eu só vou falar 3, 2, 1 já e vou jogar, tipo, lá, ou jogo aqui, sei lá. Preparados? Lá vou eu, hein? Ó, não vale empurrar. Lembrando que a gente tá tomando toda a segurança, isso aqui não machuca dessa altura. E é grama. E a grama. Ninguém vai cair e machucar. Mano, todo cuidado que a gente tá tomando, então bora lá. Ó, no já, hein? 3, 2, 1, já! Alguém pegou? Então pera aí, igual eu falei com a Laura, cair no chão é meu. Um ponto pra mim, irmão. Nossa, começamos bem. Começamos bem. E, mano, ok. O AirPods normal já é meu. Agora eu vou ver se... E vou continuar com a pizza. Já vou jogar a pizza aqui, mano. Tomara que alguém pegue, porque vai ser engraçado. Legal e bonito. Todo mundo pronto, já vou chegar, jogar o segundo. Quando eu falar já, tá? Ó, não deixei eles verem. Daqui, ó, eles não conseguem me ver. Agora é a pizza. Essa caixa de pizza valendo a pizza. 3, 2, 1... Fui pra lá. Eu duvido que tenha alguém lá. Não, eu peguei primeiro. Ei, não, peguei primeiro. Quem pegou primeiro? Fui eu. Ele tá mentindo. Não. Ó, fui eu. Quem que foi? Ai. Tira para o ímpar, então. Quem ganhar, fica com ela. Vamos dividir? Tá, então vocês vão dividir? Ah, que...
fofos aí, ó, tá vendo? Aprendo a dividir igual a eles. Achei lindo. Tá bom, gente, ó. O AirPods caiu no chão, então é meu. E a pizza eles pegaram juntos, né? Pelo que eu entendi. Então eles vão dividir. Mano, agora eu tô pensando aqui. Temos tudo isso aqui. Eu vou jogar a JBL. Uhul! Lembrando, gente, que eu já tirei ela daqui de dentro, tá? Não tem mais nada pra não quebrar, né? Senão a pessoa vai ganhar quebrada a coisa. E dessa vez eu vou mostrar pra eles o que é. Laura! Laura! Aí, Betinho, diz a Laura que isso aqui é a coisa que ela mais quer. Essa é minha já. Ah, tá bom. Ó, se preparem, porque igual vocês viram, eu tô jogando lugar aleatório. Vocês têm que se espalhar por aí. Então bora lá, porque, mano, vai ser engraçado. Eles são espertos já. Ó. 3, 2, 1. Ih! Pegou! Ela pegou. Não, encostou no chão. Mano, pegou aqui. Ô, Betinho, ela encostou no chão. Ela se jogou no chão. Mas a caixa encostou no chão? Não, não encostou? É mesmo. Não! Mano, você tem muita sorte de gravar comigo, velho. Olha isso. Uma pizza e uma caixinha já. Betinho, certeza que não encostou no chão? Não, então tá bom. Ai, mano, ela pegou a caixinha. Eu amo aquela caixinha. Mas dessa vez não ficou pra mim. Agora, mano, eu vou jogar algo que eles querem muito. Tanto o Betinho quanto a Laura. Que é... pasta de dente. Esse aqui eu não vou falar nada, eu só vou jogar. Já tirei a pasta de dente aqui de dentro pra não estragar. E, mano, ó, todos preparados? Sim. Não vou falar o que é, eu só vou jogar, não vou nem contar. Eles vão ter que pegar no susto, por isso que é a pasta de dente, ó. Peraí. Errei! Acho que eles vão ver, vamos lá. Você viu o que que era? Não, né? Só vi uma caixinha caindo no chão. Tá bom. Vai chover. E aí, vai estragar o vídeo. Mas eu não vou parar, porque esse vídeo tem que sair. E like você tem que dar. Nossa. A gente teve que parar a gravação. Vai... Ai. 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 Foi embora. Ô, Betinho, mas o que, que você tá reclamando da pasta de dente que eu te dei? Pasta de dente. Olha a graça do negócio. Pasta de dente. Você tá achando ruim? Você tá achando ruim? Então toma. Não, se jogou na mão dela, isso é sacanagem. Você reclamou da pasta de dente? Olha que isso! É minha. É minha, caiu no chão, é minha. Mano, a Laura ganhou o iPhone, velho. Calma, mas foi meio injusto mesmo, que eu joguei na mão da Laura, mas o Betinho tava reclamando. Eu vou fazer uma coisa a favor do Betinho. Eu vou jogar agora esse Apple Watch. Ó, pra ficar justo, né? Ela ganhou o iPhone, mas ela pegou também. Se ela errasse, ela não ia ganhar. Agora eu vou jogar esse aqui perto do Betinho e vamos ver se ele vai acertar ou errar. Ô, Humberto, você ficou bolado? Ah, você tacou na mão dela. Mas você, mano, você tinha que prestar atenção, né? Eu tava preocupado com a pasta de dente, estranho. Yes! Ah, mano! Watch, tá? Aí, Laura! Dá uma segurada. Você deu mole! Mais inútil da Apple. Qual é? Watch, um relógio. Qual é? Só porque eu tenho. Beleza! Ô, Laura, foi pra ser. Nossa, vai chover. Tá chovendo já? Tá chovendo muito! Ok, mano, começou a chover muito agora. Gente, começou a chover lá, só que agora eu vou jogar aqui dentro. Vou jogar a caixa do drone, lembrando que ele não tá aqui pra não quebrar. Agora o próximo produto é um drone! Ninguém pegou, é meu. Você é muito sem você, ó, você larga, é a sua caixa. A caixa é nossa, então. Você fica com o drone, vai mexer com a caixa. Ué, agora me sobraram três coisas. iPad, esse fone e outro iPhone. E, mano, tô pensando agora em avisar o que eu vou jogar. O que, que é isso aí? Droga. Cadê a Laura? Oi? Tem que ser justo. Ó, o Betinho tá querendo roubar. Falou pra não te chamar. Porque agora o próximo produto é... o que a Laura queria muito. A Laura queria muito esse. Não é justo, ele é muito mais alto. 3, 2, não. 1. Não. Ah! É, ô, Laura, acho que aí... ele tem 1,90. Foi desvantagem mesmo. Ele tem 1,90. O Betinho é mais alto que eu, mano. Ele ficou com a mão lá em cima. Eu acho que foi bem sacanagem. Tá, ô, Laura, não fique triste. Tem um iPad voador aqui, que ele pode ser de um de vocês. Ó, oh, moça! Não, não, encostou no chão, encostou? Não encostou. Não, no coloca chão. No replay, editor. Não encostou no chão. Ah! Mano, eu não acredito! Peguei, é meu. Ganhei o iPad!
Ok, me sobrou agora o iPhone 11, que esse aqui eu vou tentar jogar em silêncio. Ó, não tô vendo ninguém aqui, vocês fiquem aí pegando o iPad de novo, fica preocupando, e aqui ó, o iPhone 11. Mas aqui, ó, posso só falar pra vocês me responderem uma coisa? O que, que a galera tem que fazer no vídeo? Dá like. Like. Mas muito like, porque esse vídeo foi caro. Não. Se cair no chão é meu. 3, 2, não. Calma, calma. Não. Pra ser melhor, a gente vai essa última rodada na chuva. Lá pra não. Fora, galerinha. Esse vai ser na chuva. E, mano, tá chovendo muito. Ih, tá frio. Ó, o Betinho já chegou, Laura também. Tá aqui o iPhone. Mano, já tava olhando a caixa, ó. 3. Ai, meu olho. 2. Eu não enxergo. 1. Ai! Mano. Não, isso é injustiça. Eita, caraca! É minha. Me dá, me dá. Mano, que isso, velho? Mas enfim. Ai, tá chovendo, eu tô aqui parado na chuva. Eles estão lá brigando. Gente, mas enfim. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque, mano, ai, meu coração, eu gastei por ter dinheiro. Pelo menos eu consegui ficar com AirPods, com drone e com a pasta de dente, que o Betinho não quis, né? Não quer escovar dente, então tá bom. E, gente, é o seguinte. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Deixa muito like, fechou? Que só vocês deixando muito like, eu consigo saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo. E, mano, também se inscreve pra gente chegar logo a 3 milhões de inscritos, fechou? E me segue no Instagram também, que eu gravei os bastidores, que foi muito engraçado. E, mano, sumiu. Sumiu. Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e foi!